Tudo bem, senhor Edson Nepomuceno? Qual é o nome da tua firma? SMA Locações e Construções. Ah, é material de construção, né? Isso. E o que que o senhor tá vendendo aí? Tem material hidráulico, lajota, cimento, telha, parte elétrica. Que legal, parabéns. Tem a tinta também para pintar a casa? Tem, tinta também. Legal. E os preços estão em conta? Cobrimos qualquer orçamento. Epa, na promoção, obrigado aí. Eu vou mostrar aqui a tua loja, pode ser? Pô, obrigado, deixa eu mostrar aqui, ó. SMA, locações, olha. Que legal, fica aqui pertinho, aqui, ó. Aqui o antigo Grêmio, né? E ali tá tendo os festejos. Aí, vamos lá, vamos mostrando. Olha só, ele tá aqui, o grande empresário aqui, ó. Filho do vereador Wellington Palmeira. Pois é, deixa eu mostrar aqui, ó. Aqui tem um carrinho, você... Epa, o carrinho de mão. Você vai fazer a tua reforma. Tem pincel, olha só isso aqui, a quantidade de... Aqui, de... que bacana isso aqui. Olha só, a variedade aqui é enorme. Você pode construir, reformar. Eu não sou pedreiro, não sou mestre de obra, não sou engenheiro, não sou arquiteto. Eu não entendo muito não desse negócio aqui. Mas a parte hidráulica, como ele falou, a parte elétrica, aqui você já... Aqui tem lâmpada também, né? Aí você vem, compra aqui, compra um chuveirinho, compra aqui um outro. Tem filtro, ó, que interessante. Deixa eu mostrar aqui essa parte aqui, que tem muita tinta aqui, ó. Não é pra pichar o muro, não. Olha só, aqui tem a quantidade aqui de tinta, né? Aí você já vende. Aliás, é pra fazer uma lambrada, você que cria galinha, porco, boi, vaca, eu não sei o que, que você cria aí. Olha só que interessante, eu quero mostrar pra vocês a quantidade aqui que tem. Aliás, eu não sei o nome disso aqui, é acrílico fosco. Eu não sei, tem a quantidade aqui, é só vir comprar e, como ele falou, tem a promoção. E aqui você tem a quantidade aqui, a variedade de interruptores. Você escolhe conforme a construção da tua casa. Aqui são 4, 5 prateleiras só com isso aqui para você escolher. Olha só que interessante. Aí você vai e escolhe a que melhor adapta, se é com 3 buracos, 5 buracos, 10 buracos. Eu não sei, que eu não entendo, né? Porque tem os modernos também, né? Olha só, aqui já para colocar o fio. Aliás, eu não sei se isso aqui é uma porta que ele tá vendendo aqui. Que é isso? Olha só, tem mais aqui. Que legal, é interessante. Aliás, aqui é parafusos. Ei, dona Parca! É o rabinho, é o parafuso da portinha? Como é que é? A TV vai mostrando aqui então. Olha só que loja fantástica, né? Lajota aqui também, ó. Que bacana, olha só, interessante, né? Aí você já faz a reforma da tua casa, você já chama o mestre do diabo. Deixa eu mostrar aqui a saída aqui. Pois é, vamos tomar cuidado aqui para não ser atropelado. Pois é, olha só, SMA Construções está aqui, ó, pertinho da praça aqui da biblioteca, ó, do antigo Grêmio, aqui, ó. Pois é, vamos lá, vamos atravessar. Olha só que interessante, hein? Que bacana, tudo de primeira linha, qualidade, quantidade e a variedade. Obrigado, seu Edson, fica com Deus, hein? Sucesso aí, qual é o zap mesmo? 9755-2155. Obrigado, fica com Deus, bom sucesso!